volta às aulas. Simbora! Nada como preparar a pele com uma única paleta. Vou iniciar com o hidratante facial. Como se não bastasse, ainda tem penteado de volta às aulas. Quando eu estudava nesse início de ano, eu ficava muito ansiosa para ir para a escola. Usar o caderno, sabe? Era uma das coisas que eu mais amava. Não que eu fosse aquele tipo de pessoa que, ai, a mais estudiosa que só tirava nota boa na escola. Mas porque eu sempre fui uma pessoa muito organizada e eu sempre gostei do meu caderno novo todo organizadinho, com as letras bem feitinhas. Esse corretivo é vida. Olha isso, a diferença desse lado para esse lado. O legal dessa paleta é que, além de ter o corretivo mais claro, eu ainda tenho o corretivo mais escuro. E fica assim, gente, perfeito. Eu ainda tenho a minha base nessa paleta. Esponja umedecida sempre. Aplicar esse batom na palma da mão. Na palma da mão. Aplicar um pouquinho aqui. Já fazendo aqui para as bochechas. Logo vem uma máscara de cílios. Cílios inferiores.